Oi, tudo bem? Seja bem-vinda, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo eu estou trazendo para você uma simpatia muito bacana para você atrair dinheiro para a sua vida. Antes de mais nada, eu peço que você se inscreva no canal se ainda não for inscrito e querendo marcar uma consulta comigo, me procure pelo WhatsApp, está aqui embaixo na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo você também vai encontrar para prosperar ainda mais o som da prosperidade, o som de Abundia, para melhorar a vida amorosa, Grimório de Afrodite, para melhorar a energia, curso de Reiki Uzui nível 1, nível 2 e para embelezar a sua casa, produtos de mesa posta, sofisticá-la. Gostou do vídeo? Então vai curtir, vai comentar, vai compartilhar, ativar as notificações e se tornar membro do nosso canal recebendo benefícios exclusivos. Bom, essa simpatia é muito simples, é para ninguém colocar defeito falando que é muito complicado e essa aqui eu vou fazer na prática com você, porque o pessoal reclama que eu não faço a simpatia prática. Não faço porque eu não quero às vezes. Mas o que acontece é que essa é muito simples, essa é uma simpatia muito simples, qualquer pessoa pode fazer. Tem dia melhor para fazer isso? Olha, é bom que você inicie essa simpatia sempre numa lua nova, né, numa lua crescente ou cheia, mas numa necessidade você pode fazer assim na lua minguante, não tem problema, tá? A questão é que você tem que fazer com fé, tá? Essa simpatia com a energia do povo cigano, tá? Você vai fazer o seguinte, vai precisar de três ingredientes só. Três ingredientes só e estão na minha mão os três. Primeiro, uma moeda, tá? De qualquer valor. Você pode dar preferência às moedas douradas, como essa aqui de 25 centavos. Você pode pegar de um real também, que é de maior valor, né? Perdão, até caiu moeda aqui. Você pode fazer também com uma de 10 centavos, né? Mas eu recomendaria de 25 ou de um real, que são maiorzinhas para o que a gente vai fazer, tá bom? 50 pode? Pode, mas é melhor que tenha dourado nela. Enfim, vai precisar dessa moeda. Caso você esteja vendo esse vídeo de outro país, tá? Portugal, Estados Unidos, Inglaterra, França, Áustria, Austrália, Japão, qualquer país do mundo, você pode pegar uma moeda, qualquer moeda, mas que esteja em circulação e maior valor em circulação, tá bom? No seu país, para que não tenha esse problema que algumas moedas não têm dourada, né? Enfim, são prateadas em alguns países. Então, pega de maior valor em circulação. Então, aqui eu estou com uma moeda de 25 centavos. Eu vou precisar também de uma folha de louro, igual essa aqui. Dê preferência a folha de louro fresca, assim, mais verdinha. Nada daquela comprada de saquinho seca, não, tá? Fresca. Você vai comprar no galinho de louro, vai buscar um herveiro para comprar, vai comprar no mercado, vai comprar na internet, mas você vai comprar essa aqui que tá verde, boa, tá? Fresca, entre aspas, tá? Nada daquela seca toda ferrada. E uma folha bonita, igual essa aqui. Nada da folha toda quebrada, toda carcomida, não. E você vai precisar também de um pau de canela. De novo, um pau de canela bonito. Tipo esse aqui. Nada daquela lasca de pau de canela. Nada daquele pau de canela todo revirado, torcido. Ou daquele todo branco, não. Esse pau de canela aqui, bonito, tá? Vai comprar um pau de canela, vai comprar uma folhinha de louro e vai pegar uma moeda. É só isso que você vai precisar. Não vai precisar de prato, de nada, tá? Vai fazer o seguinte. Vai fazer o seguinte. Vai botar a moeda virada pra cima. Se virar pra baixo, não tem problema. Vai botar virada pra cima, tá? E vai colocar este posicionamento aqui. Moeda embaixo, folha de louro em cima, pau de canela assim, nesse formato. Isso dá para vocês verem. Vai ficar assim, no caso vai ficar dessa forma deitado, né? Só que fica assim quando a gente olha. Vai colocar, onde que pode colocar isso, Pedro? Você pode colocar no lugar alto, no armário da cozinha, numa prateleira, mas caso você tenha na sua casa, dê preferência a colocar no altar de povo cigano, caso você tenha esse altar na sua casa. Caso não tenha, coloque no seu altar de devoção pessoal. Caso não tenha, aí você coloca assim num local alto, numa prateleira, num estante. Pode ser na cozinha, pode ser na sala, pode ser no quarto até. Não vai me colocar no banheiro, né? Pelo amor de Deus. E é dentro de casa sim, tá? Melhor dia para fazer isso, uma quinta-feira, uma quarta-feira, um domingo, né? São os melhores dias para isso. Uma terça-feira até vai também. Não faça na segunda, não faça... Não faça no sábado, tá? Fora isso, terça pode, quarta pode, quinta pode, sexta pode, domingo pode. Vai fazer uma vez e toda semana você vai ali conversar com esse negócio. O que eu vou te recomendar?
Você vai colocar essa moeda, a folha de louro e a canela, o pau de canela ali, você vai oferecer isso a um cigano da sua devoção, tá? Que cigano é esse? Um cigano que trabalha com dinheiro, com riqueza, com fortuna. Eu vou te dar algumas opções agora. Cigano Vladimir, cigano Pablo, cigano Florisberto, cigano Baltazar, cigana Valentina, cigana Vlanasha, cigana Constanza, né? Cigana Hortência, enfim, ciganos que vão trabalhar com energia de prosperidade, né? De riqueza. Existem outros ciganos? Existem, aqui eu estou dando exemplos para você. Caso você não tenha nenhuma afinidade com nenhum cigano, cigana Esmeralda também, que é famosa. Caso você não tenha nenhuma afinidade com nenhum cigano específico, você pode oferecer aos ciganos e ciganas do ouro, tá? Ciganos e ciganas do ouro, ponto, tá bom? Então você vai oferecer, eu ofereço esta moeda, vai falar que oferece, você vai falar que oferece essa moeda, essa folha de louro, esse pau de canela ao cigano tal, ao cigano tal, que você quer. Ou pode ser também, caso você queira, se você já cultua o seu cigano, você pode oferecer ao seu cigano, à sua cigana, enfim. Vai oferecer isso para os ciganos e você vai fazer os seus pedidos. Eu lhes peço, se for de vossas vontades, eu for merecedor, que os senhores e senhoras tragam-me fortuna, riqueza, abundância, mais clientes. Vai pedir ali o que você quer, emprego, enfim, tá? Dinheiro, vai falar da forma que você deseja. Que as avenidas de manifestação se manifestem a meu favor, trazendo ali a prosperidade para a minha vida. Que eu tenha mais formas de ganhar dinheiro, que eu tenha mais fortuna nos meus negócios, que eu faça bons negócios, que eu tenha bons clientes. Você vai pedir o que você quer. Tá? No final, que assim seja, que assim se faça, agradeço. Que assim seja, que assim se faça, agradeço. Simplesmente isso. Ponto. O que você vai precisar é toda semana, não precisa ser no mesmo horário, tá? Mas toda semana, nesse mesmo dia que você fez, você tem que fazer de novo esse pedido. Você vai oferecer de novo essa moeda, essa folha de louro, esse pau de canela, tá? E você vai oferecer e vai pedir de novo isso. Uma vez por semana. Te custa. Ficar 2 minutos pedindo isso na espiritualidade não te custa, né? Faça com fé. Pedro, por quanto tempo deixa essa moeda ali, essa folha de louro e esse pau de canela? Não tem prazo determinado. Quando a folha de louro começar a ficar muito assim, velhinha, muito sequinha e tudo mais, você pode trocar por outra. A canela, então, demora muito para que ela fique ruinzinha, porque quando a canela envelhece, ela vai ficando um pouco branca, um pouco esbranquiçada, né? Vai dando como se fosse um funguinho. Quando acontecer isso, você troque a canela, troque a folha de louro, a moeda pode permanecer a mesma, tá? Não tem problema. Pedro, precisa lavar a moeda antes? Não precisa, tá? Para que possa ter energia de circulação do dinheiro, tá bom? Mas se você quiser, não tem problema. Então, você só vai precisar desses três ingredientes, pau de canela, folha de louro, moeda, sua fé, né? Que dia? Já falei os dias. Que lua? Dê preferência, nova, crescente ou cheia. Mas numa necessidade, pode fazer na minguante, sim. Contanto que toda semana você esteja ali fazendo essa simpatia, reforçando, pedindo. Né? Na realidade, isso não é nenhuma simpatia, né, gente? Isso, a simpatia a gente faz e esquece. Isso é mais um... Você vai fazer um ponto de força para a prosperidade, para atrair a prosperidade para a sua vida. Vou falar o fundamento disso aqui. Não é todo mundo no YouTube que fala o fundamento das coisas que ensina, né? Vamos lá, o fundamento disso aqui. Moeda, dinheiro. O que você quer na tua vida? Dinheiro, né? A canela, ela tem uma propriedade de atrair coisas. A canela ela é muito utilizada nas magias para dinheiro e nas magias para amor. Sempre que a gente quer atrair alguma coisa, a gente geralmente usa a canela. E a folha de louro é prosperidade, é vitória, né? Lembra? Coroa de louros na Grécia, na Roma Antiga, enfim. Folha de louro é vitória, é sucesso. Então, você atraindo dinheiro para a sua vida, né? Atraindo dinheiro para a tua vida e a vitória. A folha de louro no meio é para que você sempre consiga essa atração, para que você sempre consiga essa vitória com relação ao dinheiro, para que o dinheiro trabalhe para você e não você para o dinheiro. Entendeu? Então esse é o fundamento do negócio que eu expliquei agora. Não é todo mundo no YouTube que explica um fundamento de magia, né? Mas isso eu diria que é um ponto de força energético para o povo cigano. Pedro, pode fazer para outra energia que não seja povo cigano? Não. É povo cigano, tá bom? Você vai oferecer isso para os ciganos. Com esse fundamento é para o povo cigano, tá? Ciganos do ouro, ciganas do ouro,
ou cigano Vladimir, cigano Esmeralda, cigano Hortência, cigano Florisberto, cigano Baltazar, cigana Valentina, cigana Constanza, cigana Vlanasha. Vai escolher um cigano que você tenha mais afinidade ou o seu próprio cigano. Tá bom? Então, espero que você tenha gostado desse vídeo, né? Qualquer dúvida, coloca nos comentários. Pode substituir alguma coisa? Não, não vai me substituir canela por cravo, folha de louro por folha de outra coisa. Não, é isso, gente. Não tem que substituir nada. Às vezes a pessoa, ah, Pedro, posso substituir tal coisa? Se eu ensino de tal forma, é para fazer de tal forma. Depois a pessoa não tem o resultado e reclama. Faz de outro jeito? Não pode fazer de outro jeito. Tem que fazer do jeito que eu estou ensinando. Tá bom? Então, é isso, gente. Espero que você tenha gostado. Curta, comente, compartilhe com amigos e familiares. Gostou? Se inscreva no canal, não te custa nada se inscrever, né? Me procure para marcar uma consulta através do WhatsApp, tá na descrição do vídeo. Na descrição você também vai encontrar links para o Grimório de Afrodite, curso de Reiki nível 1, nível 2, som da prosperidade, som de abundância e produtos de mesa posta Sofisticarla. Um forte abraço para você, que o povo cigano nos abençoe sempre, prosperidade sempre!